Você já se sentiu insegura para diagnosticar casos de DTM e bruxismo? E essa insegurança no diagnóstico de diferentes tipos de DTM muscular, articular, é uma grande dificuldade para oferecer tratamentos precisos e eficazes aos seus pacientes. Acertei? Eu me chamo André Porporati e ensino você, dentista, a ter segurança no diagnóstico e tratamento do bruxismo e da DTM, faturando ainda mais no seu consultório. O diagnóstico de bruxismo pode ser desafiador, de DTM mais ainda. Mas isso só para os profissionais que ainda não têm a base do conhecimento dessas condições de saúde. Sem uma formação específica, muitos profissionais da saúde acabam ficando inseguros e hesitando no diagnóstico. Uma formação em DTM proporciona a segurança necessária para realizar diagnósticos precisos, eliminando dúvidas e garantindo que o tratamento traga os resultados excelentes esperados. Esse domínio técnico, embasado em evidências científicas, traz a diferença no atendimento e aumenta ainda muito mais a confiança dos pacientes em você. Quer se tornar uma referência em bruxismo e DTM e parar de encaminhar os seus pacientes para outros especialistas porque já não se sente segura no diagnóstico? Então, já segue aqui o nosso perfil.